Hello, sweeties. How are you? I am fine, thank you. Como estão os meus pequenos? Tudo bem com vocês? Tudo joinha? A teacher tá morrendo de saudade. E hoje preparei uma aula sobre os farm animals, os animais da fazenda. Quais são os animais que tem lá na fazenda? E quais são os sons que esses animais fazem? Are you ready? Let's go! Olha lá os animais. O dog, o pig, o horse e a cow. Vamos começar pelo dog. What is the sound of the dog? Como é que faz o cachorrinho? Woof, woof, woof. Right? E a cow? What is the sound of the cow? Moo, moo. O pig? What is the sound of the pig? Oink, oink, oink. Right? E o horse? What is the sound of the horse? Neigh, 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 neigh. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O, and on his farm he had some cows, dogs, pigs and horses. Eu espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo. Bye bye, butterfly!